Fala pessoal, tudo bem com vocês? Pra quem não me conhece, eu sou Rafael Nunes e eu tô aqui pra mais um vídeo. Mas antes de mais nada, eu peço que deixe o like aqui embaixo, se inscreve no canal se ainda não for inscrito, que a gente tá chegando nos 17 mil inscritos e a gente voltou com esse quadro lindo e maravilhoso que é Quanto Ganha Youtuber / Analisando o Canal, né mano? Porque não é só quanto ganha, a gente faz uma análise também. E lembrando, gente, que é só o canal que a gente tá analisando. Se ele tem outras parcerias, se ele tem outros canais, não importa, se ele é streamer de outra plataforma, a gente só tá analisando este canal, que no caso a gente tá com Renato Garcia, meu primo, mano. O Renato Garcia é meu primo, eu sou Rafael Garcia Nunes, pra quem não sabe. Renatinho, é nóis, primo, é nóis, mano. Que bom saber que ele faz sucesso, não liga pra mim, mas tudo bem, né? Enfim, Renato Garcia, nós, mano, não... Enfim, mano, é só um vídeo de curiosidade, então não fique bravo, é só uma estimativa também, tá, gente? Não é tipo, nossa, que vídeo fútil, quanto ele está expondo os youtubers. Não, mano, é um vídeo de estimativa, porque eu já recebo algum tempo já, uns dois anos, alguns valores com o YouTube, então eu sei mais ou menos a média, tá? Então não vai ser totalmente um chute. Então, primeiramente, então deixa o like, se inscreve no canal, já me segue no Instagram, mano, por favor, @RafaNunes com SZ no final, vocês não vão se arrepender, lá tem muita fotinho top bagaraio, beleza? Então, dado o recadinho, vamos analisar o canal do nosso Renato Garcia aí. Enfim, estamos aqui na tela, mano, vocês podem ver Renato Garcia aqui, ó, atualmente tá com 2.892 vídeos. Tem mais de 21 milhões de seguidores, né, de inscritos, seguidores não, de inscritos. Mais de 4, mano, acho que é 4 bilhões de visualizações. Cê é louco, mano. Mais de 4 bilhões de visualizações, quase 5 bilhões de visualizações. O tipo de canal é entretenimento e ele se inscreveu em CT 29 de setembro de 2011, como vocês podem ver ali no cantinho. Enfim, o ranking no Brasil é 11, tá em 11º, né, e de entretenimento no geral 52, cara, ranquear no Social Blade. Nos últimos 30 dias ele teve mais de 300 mil novos inscritos e mais de 153 milhões de visualizações. Cara, é muita coisa, gente, é muita coisa. Apesar que aqui mostrou que deu uma queda de 25%, ele teve muito inscrito, mano, muito inscrito. Enfim, e vamos lá porque a gente quer saber, né, gente? Vocês clicaram aqui provavelmente pra saber quanto é que ele tá ganhando. Então agora em 2021, ele ganha entre 38 mil dólares a 612 mil dólares. Lembrando, gente, nunca é o mínimo e nunca é o máximo. É sempre um meio termo ali, pra vocês entenderem. Então eu diria assim que o Renatinho está ganhando cerca de 80 mil dólares. Gente, 80 mil dólares. Vamos ver, no dia de hoje, o dólar tá 5,80. Se ele fosse 80 mil dólares, é 460 mil reais, arredondando. Óbvio, gente, nem sempre o dólar vai estar 5,80. Quando for o pagamento, que geralmente dia 23, 24, depende de como ele escolheu ser pago, né? Não é nessa data. Não vai ser esse valor. O dólar de manhã tava 5,88, hoje já tá mais alto. Mas pra vocês entenderem que isso aqui é muito variante, é muito... muda toda hora o dólar, beleza? A cotação. E outra coisa muito importante também é que tem muitos descontos, tá, gente? É o valor de compra, taxa de conversão pra real. Tudo tem uma diferença dependendo do banco, uma taxa também. Enfim, tem uma série de fatores que isso vai diminuindo, tá, gente? Vai diminuindo. E óbvio, gente, posso estar totalmente errado, mas é uma estimativa com base nas coisas que eu sei, porque eu recebo pelo YouTube também, conheço gente que recebe. Enfim, galera, então era isso, né? Vamos ver aqui, ó. Anualmente, né, eu falei por mês, anualmente é entre 459 mil dólares a 7 milhões de dólares. Cara, é muito dinheiro. Vamos supor que ele ganhe 2 milhões de dólares por ano. Óbvio, gente, é uma estimativa, tá? Mas vamos lá. 2 milhões de dólares, cara, eu não preciso nem fazer a conta, né, ó. Mas vamos lá, só pra vocês verem. 1, 2, 3. Mais de 11 milhões de reais no ano. Talvez ele tenha ganhado isso assim, mano. Não vou descartar a possibilidade. Mas óbvio que a gente tá fazendo com um dólar muito alto, um dólar mais alto que o Brasil praticamente já viu. 5,80 é extremamente alto. Geralmente o dólar até começo do ano passado era 4,20, 4,60. E agora tá beirando entre 5,20 a 5,60 por aí. Por causa até da Pandemics, né? Enfim, gente, vamos analisar agora o canalzinho dele aqui.
bonitamente, diariamente ele tem mais de 10 mil inscritos e mais de 5 milhões de visualizações. Na semana, ele tem mais de 70 mil inscritos e mais de 35 milhões de visualizações. E nos últimos 30 dias, como eu comecei falando o vídeo, né? Ele teve mais de 300 mil inscritos e mais de 153 milhões de visualizações. Esse gráficozinho eu gosto de chamar de gráfico da vida. Ele tem altos e baixos, tipo uma montanha russa, assim, ó. Porque se um gráfico for, tipo, reto, mano, não tem como, tá ligado? Vai ter alguma coisa errada aí. Se vocês verem um gráfico assim, ó, tem coisa errada. Se não tem uma lombinha assim, ó, tem coisa errada. Mas enfim, é o gráfico que mostra altos e baixos. Às vezes um vídeo estoura, outro vídeo não vai tão bem, daí se recupera e estoura de novo. Enfim. E uma coisa que eu queria mostrar também era isso, né, mano? Eu acho que eu já falei tudo que eu tinha que falar. Se vocês têm alguma outra curiosidade, algum outro youtuber, comenta aqui, mano. Mas enfim, esse foi o quanto ganha o Renato Garcia, né? E a gente meio que analisou também o canal dele, os dados dele. Lembrando que isso é tudo é uma média, tá, gente? É uma média, é uma métrica. É só ele e a equipe dele, se alguém tem acesso, sabe os reais números dele. Tirando isso, não tem como saber. YouTube, né, mano? YouTube sabe os números dele. Enfim, lembrando que o intuito não é julgar ninguém pelo que tem, mas sim a título de curiosidade, a título de análise mesmo. A gente faz essa análise com base no que vocês pedem, youtuber que vocês pedem. Então, mais uma vez, Renato Garcia é nóis, meu primo. E era isso então, gente, espero que vocês tenham gostado do Quanto Ganha Youtuber, um quadro que foi muito pedido e a gente tá de volta, né, mano? A gente tá todo dia, às 9 horas da manhã, tá trazendo um Quanto Ganha o Youtuber diferente, beleza? Então se tu quer ver o teu youtuber favorito, comenta aqui embaixo que a gente vai trazer. Então era isso, deixa teu like, se inscreve no canal, não esqueça, a gente tá chegando aos 17 mil e já me segue no Instagram, @RafaNunes com SZ no final. Todos os links estão na descrição, então era isso, deixa teu like, valeu, falou e fui!